comprar aquele vestido, assim, ó, que não tem erro pra uma festa. Que só pode ser que na Antonieta, não é, Cane? Com certeza. Primeiro, porque a Antonieta tem vestidos à pronta entrega e também tem o ateliê com vestido sob medida, não é? Então exatamente. É impossível não se achar aqui, não é, Cami? É verdade, se não encontrar nada pronto, é quase pronto, impossível, a gente é? Faz. E assim, ó, gente, a Cami faz desde o vestido da Aiazinha, não é? Até o vestido da vovó, da noiva, vovó, não da é? Noiva, da noiva, dependendo do modelito. Aí acho que eu posso contar, não é, Cami? Vocês sabem que minha filha vai casar. Sabem quem é que vai fazer o vestido dela? Ela! E sabem quem é que vai fazer o meu vestido? Ela também! Com certeza, né? Porque a gente, quando indica, é porque a gente acredita, não é? E confia no profissional, não é, Cami? Que é mais prova de confiança do que essa? Não, nenhuma. Não existe, né? Em fazer os vestidos da mãe e da noiva do ano. Porque a gente sabe, assim, ó, que o resultado vai ficar maravilhoso. Com certeza. E hoje, Cami, que separasse, assim, primeiro um vestido de princesa, né? Sim. Coleção nova, a gente olha tem que mostrar os maravilhosos que já chegaram, né? Pois é, imagina esse vestido pra uma menina que vai debutar. Exatamente. É? Que vai fazer 15 anos. Formando é um também. De e os modelos de saia armada, saia de tule, eles estão com tudo de novo, né? Então, assim, as formandas também adoram. É uma peça super versátil, ele tem o tule aqui, mas a gente pode separar e transformar claro. Em cropped de saia. E o cropped vai usar... Ah, então esse tule, ele dá essa transparência. Porque exatamente. Como na manequim a gente não vê, não é? Exato. Então ele tem uma transparência aqui, ó. Tá, já dá o efeito de cropped. Não quiser subir isso aqui, com dá certeza. Também, não é? A gente pode tirar o essa tule. Essa é a vantagem de ter um ateliê, ó, deixar é? Bem juntinho. Ou separar ou e transformar separar e fazer uma em saia duas peças. Exatamente. Bárbaro, adorei. E essas de vermelho aqui, também. Lindas, não o é? Vermelho, assim, na minha opinião, né? Tem gente que gosta de mais bordado, mais carregado, mas eu acho que o vermelho, assim, quanto mais clean, melhor. É, tão lindo. A gente separou duas propostas diferentes, né? Esse aqui tem esse detalhe bordadinho aqui na alça, que dá um detalhe, né? E ele tem essa saia curta, claro. Que agora vai aparecer bastante também. Ele não separa, tá? Mas dá sim. Pra separar. Mas é uma sobressaia, fica tipo uma mas calda. Mas acho até que nem precisa, porque nem precisa. Tendo a saia curta... É pra quem gosta de um... Quem tem que usar um longo, mas não claro. Gosta muito, porque acho que limita os movimentos, né? Fica um detalhe... Ou acho que favorece mais o curto. Exatamente. Vai se favorecer com esse vestido, uhum, né? Também lindo pra formatura. E esse aqui é pra matar, não é? Esse cara? É. Porque esse vestido aqui, ele é o que tem de maravilhoso, não sim. É? Esse aqui eu tenho um decote lindo, não tem tule, porque tem muita gente agora também que tá procurando vestido sem tule, que não gosta daquela transparência. Esse aqui é totalmente sem tule. Ele tem as costas dele, é maravilhosa. Vamos tentar virar aqui a nossa amiguinha. Vamos mostrar aqui, a nossa amiga de costas. Olha que lindo. As alças cruzam na frente, amarram atrás. Bárbaro. Super sexy. Também pra uma formanda, pra uma convidada de casamento. Cami, digamos assim, ó, que se eu venho aqui, eu adorei esse vestido, mas eu queria ele em preto. A gente confecciona. Tem como confeccionar, né? Isso daí leva quantos dias? Pra um vestido mais simples. Um vestido mais liso de 20 a 25, máximo 30 dias. É, então é bom a gente falar nesse prazo para as pessoas que vão se formar ou que vão casar. Ou até que vão debutar em outubro, isso. Não é? Tem que ter esse tempo pra poder confeccionar e a gente sair com o vestido dos sonhos. Então, quem está se programando, não se achar em nenhuma peça aqui pronta, que eu acho que é quase impossível, não é, Cami? Às vezes tem um tom específico, né, Cami? Claro, a gente já tá com uma coisa na cabeça, exatamente, é? Então às vezes a gente já parte direto pra confecção, mas realmente, como a Carmen falou, tem que se antecipar pra ficar perfeito, né? E até porque são muitas clientes, não é? Então, é verdade. Tem que poder tem que atender organizar todo mundo. Bem a agenda da melhor forma. E eu pedi pra Cami, pra gente terminar a matéria hoje mostrando dois estampados. Eu não sei porque eu tô meio apaixonada por estampado. Não, Cami. Mas não é só tu, Carmen. Os estampados vieram pra ficar. Pois é, não é? Formatura, formandas, até de medicina, vendi estampados já. Convidadas de casamento, porque são versáteis, tu vai em qualquer tu evento. Sabe que se eu tivesse que escolher hoje o vestido pro casamento da minha filha, que vai ser de dia, eu escolheria aquele ali. Já tá escolhido. Pois é, eu só não bato o martelo. Porque ainda falta um seguinte, tempinho. Porque a gente também às vezes muda de ideia.
verdade. Não é grande. Esse vestido é maravilhoso. Olha o que é esse vestido, gente. Eu tô apaixonada pela estampa dele, pelo modelo. Eu acho que ele favorece, ó. Super. Dá pra tu colocar um sutiã. Exatamente. Ele é maravilhoso. O decote e as também cores é estratégico. Dele. E assim, às vezes as mães têm receio de usar estampado, mas não precisa. Não precisa. Tô vendendo muito estampado. Eu só pediria pra Cami tirar isso aqui, ó. E deixar pra ficar um decote mais verde. É. Que também poderia fazer, não é? Com certeza. Esses pequenos reparos. Pequenos reparos. E um outro que eu amei, gente, eu vou pegar aqui pra vocês. Que eu também achei incrível. Foi este aqui. Ele é lindo também. Ai, olhem o que é a estampa. Eles são próximos. Eles são parentes, não é? Mas esse aqui, ele já tem a cava americana. É. Né? Então ele mostra um pouco mais aqui na lateral, mas ele é um vestido bem bonito. Esse aqui a gente tem que estar com o ombro bem quadradinho pra isso. Botar ele, não é? Também caramba. Disfarça essa partezinha aqui, então, mas olha ele, como ele é lindo. Muito bonito. E aí vem. Aí ele tem a manguinha, eu não tinha visto. Olha aqui, deixa eu puxar. Dá aqui. Pra usar das duas formas, na verdade. Não, olha aqui. Com o babado caído ou com o babado tapando o braço. Ele é maravilhoso. Essa estampa tá um luxo. Gente, a Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo com estacionamento. A loja abre de segunda a sábado. Sábado é até às 18. Até às 18. Se você quiser marcar uma hora especial, liga pra Cami. É bom, às vezes, ligar e marcar com pra certeza. Tu tá esperando, não é, Porque Cami? Porque às vezes eu já posso trazer amostras de tecido, quando claro. É uma cor específica, a gente já se antecipa pra quando a cliente vier, já tem as amostras. E é isso aí. Como a gente sempre diz, eu costumo dizer isso há 11 anos pra vocês, a gente costuma, aqui no programa, indicar aquilo que a gente usa. E a Antonieta, ó, a gente assina embaixo e gripa bastante. Obrigada, Cami. Semana que vem a gente volta. Say my name, but it's never enough. Hora de Pedro Toigo aqui no programa com essas duas joias, Pedro. Gente, e as duas estão combinando com a minha boca, tu viu? São. Não, olha, eu acho que elas combinam comigo. Elas olha são lindas. São essas, esse modelo de bolsa, Pedro, ele tá incrível. Pedro, olha que linda com esse verde aqui do teu Angel. Eu adoro. Ela combina com tudo. Com tudo. Com tudo. Com todas as cores. Com laranja eu acho que fica com maravilhoso. Fica linda, com rosinha fica linda. Ela fica maravilhosa. Com azul clarinho ela fica linda. Com laranja, gente, com ela azul, falou com verde. Mas um azul marinho ela fica lindo. Eu também. Até fiz, tô fazendo uma combinação agora no verão de uma bolsa maior. Que é esse tom com um deep blue, que é aquele azul marinho sim. Bem escurão, quase a cor do teu blazer, assim. Só que o blazer é preto. Não é azul marinho? Eu botei o azul marinho. Não, gente, eu olhei assim. Gente, eu tô ficando daltônica. Mas é mais não ou menos uma cor assim que eu pensei. Eu jurando que eu tava de preto, vocês acreditam nisso? Adoro, ficou navy, ficou legal. Pedro, me diz uma coisa, essa bolsa, ela pode sair maior, ela pode sair... Pode, ela tem, na verdade, essa é um tamanho maior e ela existe o tamanho menor, que é a petit, que eu chamo. Que deve ser um docinho. Ela é um pouquinho menor, ela é uns 4 dedos menor, ela diminui um tantinho assim, e ela é uma bolsinha bem boa pra quem quer ir pra balado, quer, claro, quer sair de noite. Claro, mas pra quem quer um bolsão dessa, a gente pode desenvolver. Também. É que, na verdade, é eu tenho os outros modelos maiores, inclusive aquele que a gente mostrou da alça sim, de bambu, é aquele incrível, saco redondo. Incrível. Aquele modelo, ele é bem interessante e ele substitui essa bolsa, porque essa bolsa maior, ela fica muito desconfortável. Ela é muito dura e ela é muito larga. Sim, tem que ser proporcional, não é? Exato. É, daí eu acho que nesse tamanho fica bem. Inclusive, essas peças, elas estão com 50% né, de desconto que a gente não, tá... Isso não é... Isso é um presente, gente. 50% de desconto... Peças que vão ter esse modelo no verão, vão. Não é? É que essa semana e semana que vem, como são as últimas semanas da minha coleção de inverno nas lojas, eu botei tudo a 50% independente as peças do preview do verão, que eu não devia ter feito, mas azar, já tava lá. É, mas eu acho que... Ah, eu acho que quem entra na loja não tem que ficar mostrando, claro. Ah, isso tá, isso não tá, sem sabe? Ou tal não tá. Ou tal não tá. Então eu fiz tudo de uma vez e depois entra a coleção de verão com cores belíssimas. Essa é a vantagem, assim, ó, da gente ter essa aproximação com o artista, porque a gente pode inventar, não é, Pedro? Dá pra pirar. Dá pra pirar, dá pra inventar cor, dá pra inventar, pedir um modelo diferente. E daqui a pouco, se tu acha, por exemplo, hoje foi uma cliente lá na loja e gostou, amou essa bolsa, só que ela queria um tom a menos. A gente mandou desenvolver um tom a menos. É isso aí, gente. Pedro Toigo fica no Beco da Barão. O Beco da Barão é na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com Hilário Ribeiro, no fundo do beco. Lá é o showroom do Pedro Toigo, que é aberto também para o público final.
E o Pedro também faz sapatos de noiva, sapatos especiais. É bom a gente dizer, sapatos masculinos e qualquer coisa que a gente imaginar relacionado com couros exóticos, olha, com dá couro, pra, dá pra viajar, né, Nossa, Pedro? Total, total Semana mesmo. Semana que vem te vejo, então. Semana e vocês tá vão aproveitar o restinho dos 50%, tem pouca coisa, mas vale muito a pena.